Daí, mano, vou gravar aqui um bike check da Hup. Foi subir na bike e caiu. Tá bom, vamos. Tá, vou começar aqui. O freio é uns RAM Waved. Meu Deus do céu. Tu. Gatinho. Não, tá, o guidão é um Hup Tape. Ele é mais reto, né? Então é melhor dar um ré antes. Caixa de direção Maneco com uma mesa da Provitec. Aqui. Deixa eu ver. Suspensão. Tiro 300, que é a melhor suspensão. Você pode dar tiro aí. Vamos acertar o headshot daquele cara que tá na tua frente que não vai ligeiro. Que tá indo mais devagar, né? Deixa eu ver aqui. O que eu posso falar? É um quadro, é uma Hup, Naja, né? Não, vocês não viram. Me dá nojo. Hup só me dá nojo. Meu Deus do céu. Olha isso aqui. Banco Hup. Sarac 01. Tá bom. Um aro VMAX. Resistente Topzera. Quando a rampa olha pro VMAX, ela quebra no meio. Disco Absolute. É um disco bem bom, mas é da Absolute, né? Então às vezes é uma porcaria. Chega aí, entrevista agora aqui mesmo. Ó, bando de retardados compra aqueles Mavic e tal. Ao ver uma rampa, o bicho encrava ou entorta. Agora o cara tem um VMAX. Deixa eu arrumar, cara. VMAX, né? Tal. A rampa parte no meio ao ver o VMAX. A rampa faz isso aqui, ó. A rampa vê o VMAX vindo da rampa, já faz isso aqui, ó. Acabou. Continue. Beleza, propaganda mais de 8 mil. Agora... deixa eu voltar aqui, ó. Meu Deus do céu. Vezan paga nós. Não era o T-Line paga nós? O T-Line, quer? Tá bom. Então. Vou ter que virar a bike agora. Não, pra que maga? Cindy. Tipo, humilhante, uma criança humilhante brincando com um negócio. Sabia que já tava gravando, né? Então, vem aqui, ó. Macaquinho Shimano. Aquele porcaria que você compra no R$1,99 lá. Cogumelo brilhante. Que quebra. Olha aqui, ó. Cogumelo brilhante. What the fuck? Tá bom. Esse aqui é aquele macaquinho que você compra. Quebra depois de um dia de uso já. Vou ver aqui, ó. Catraca Shimano. De boa. O cubo é um Shunfeng. Tá focado agora. Beleza, fechou. O dianteiro e o traseiro são os mesmos. Pé de vela é um Neco. Não é o melhor do mundo, né? Esse pedal limpo aqui pra caralho. Guia Hup. De boa, essa daqui tem bastante peça da Hup. Tiro 300, então. Aqui. E vamos fazer uns takezinhos aí da... Galera, agora eu vou falar aqui as peças que eu vou trocar. Eu quero trocar esse tiro 300 aqui, né? É muito perigoso. Você tá lá descendo às vezes a pista, vai lá, dá uma puxada, dá um tiro, o outro cai na tua frente, dá uns tombos lá, uns cambalhotas, todo mundo morre. Beleza. Daí eu vou trocar esse macaquinho aqui que eu falei, né? Que é uma porcaria. Quebra lá, você... Acho que algo de errado não está certo. Tá bom, esse pé de vela aqui ainda tá bom, né? Pra mim, não sou muito pesado. Porra! Ainda tá bom, então, mas eu ainda vou trocar esse pé de vela aqui que já tá frouxando, já tá meio cagado. Então é isso aí, galera. Falou!